chegar no aeroporto e ter gente tocando, uma banda. E essa experiência realmente foi única de chegar assim. Achei incrível. Meu sonho sempre foi ter uma banda e cantar e essas coisas. Foi uma surpresa chegar e poder, sei lá, cantar e me chamarem. Foi incrível, me senti muito bem. Me senti uma rockstar. Na hora que eu desci do avião, eu vi o barulho e falei, eu quero entrar nessa banda. Eu queria dançar no meu, eu queria pegar aquele microfone e cantar. Nossa, foi muito bom, fiquei muito empolgada, porque tá sensacional. Eu amo Rio de Janeiro, eu amo Rock in Rio, é isso aí, vamos que vamos, galera. Eu cheguei aqui no aeroporto já ouvindo essa parada muito doida, eu fiz que...